Oh. Caralho, muito absurdo, velho. Ah, não, isso foi absurdo demais. Muito maneiro isso, velho. Esse combo é muito roleplay, velho. Peguei ele uma Kalista. É, vai. Nossa, ele é Kalista. Não, mas a Kalista, se a Kalista puxar ele, ele não vai poder usar as paradas. Pô, no Ryze de novo, tadinho do Ryze. Muito massa isso, velho. <véio. risos>